pessoa. A Mônica promete fazer uma apresentação histórica nesse desconhecido do 7 de setembro em Catolicê. E a Filarmônica, Nossa Senhora da Conceição, está chegando com tudo! Eita, já chegou para te aplaudir! Pode fazer barulho, está aqui em pé! É a prata da casa! São os nossos músicos, dançarinos da Filarmônica, Nossa Senhora da Conceição! Pode aplaudir! Pode fazer barulho! Esse é o desfile cívico de 7 de setembro! Essa é a nossa Filarmônica, Nossa Senhora da Conceição! Essa é a Filarmônica Nossa Senhora da Conceição.